aqui a mais um vídeo de Fortnite. Bom, galera, hoje a gente atualizou, então vamos ver o que, que veio aqui na loja de hoje, pode pá? Então, né, meu amigo, já conto bem com aquele seu likezinho bravo de sempre, tá ligado? Também se inscreva no canal e bora ver então agora o que, que veio na loja de itens de hoje, beleza? Daqui 10 segundos ou menos meu jogo já inicia. Aí, viu? Falei, pô. Os itens da DC voltaram, vi que tinha sido vazado que ia voltar. Let's go, mas não sabia que ia ser hoje. Ó, vamos começar aqui então. Será que a Zero Delay voltou, rapaziada? A Arlequina Renascida tá na loja aqui, beleza? Eu acho muito da hora, eu tenho dos quadrinhos, ó, tá por 1.200 V-Bucks. Mas, cara, se você tiver V-Bucks, eu recomendo a original. Mesmo essa aqui sendo muito top, beleza? É 1.200, mas eu venho com mochila. Mas tem a mochila separadamente aqui, Vingança da Arlequina, que é bem da hora. Isso é tipo um palhacinho dela, eu acho. É, ó, daqui 10 segundos vai sair tipo um palhacinho dela, deixa eu mostrar pra vocês. 400 V-Bucks, não é dela, né, é do Coringa, não sei se é do Coringa, não sei, rapaziada, mas ó, saiu o palhacinho aqui, ó, se liga, viu, da hora, né. É, pacotão Arlequina, skin da Arlequina, né, aí tem esse aqui, né, que você, com o desafio dela, você consegue o Sempre Fantabuosa, que é o estilo dela, e o BJS Monstrinha, né, que é o estilo principal. Piadareta, bastão da Arlequina, mano, eu sei que muita gente gosta desse bastão, voltou aqui, ó, separadamente, 800 V-Bucks, a skin 1500 separadamente, a piadareta 800. Se você tiver em dúvida entre o bastão ou a piadareta, com certeza compra o bastão, beleza? Rapaziada, agora temos o pacotão aí do Flash. O Flash é uma skin que eu tenho, é bem da hora, beleza, rapaziada? Ele é bem pequenininho, bem fininho, né? Nem pequeno, né? Fininho. Então fica bem da hora na gameplay. Enfim, mochilinha dele aqui, ó, tem tipo uns efeitinhos aqui amarelo, é muito da hora. Deve dar de way pra caraca, né? Mas legal. E o jato lanche rápido é muito legal. Olha, rapaziada, esse gesto é massa. Ih, meu nome é Bar... Ah, não sei se você fala, a tela dele. Enfim, ó, os itens aqui separadamente, beleza? Pá. Enfim, Mutano... Ah, tem a Mulher Maravilha também, tem muita coisa. Mutanozinho aqui, rapaziada, ó. Vários estilos, Mutano, Garfield e Logan. E o Forma Guriu, esse aqui é o melhor, cara. Muito da hora. Como que usa esse estilo? Não dá pra usar assim, né? Tem que usar a dança, o gesto dele, né? Ou não? Preguiça Titânica. É da hora. E tá com o animal do Mutano. E a dança, qual é o nome? Da hora essa dança. Não é uma dança, né? Eu falo dança, mas é um gesto, na verdade. Porque não é bem uma dança, né? É um gesto, né? Porque ele não tá dançando, né? Então é um gesto. Transformação Primata é o nome. Pacotão Mulher Maravilha. Cara, eu vejo quase ninguém usando essa skin. Eu acho tão legal. Tem a armadura, os novos 52 e o estilo normal. Mochila, manto, machado de guerra e Atena. Eu acho que eu nunca assisti um filme da DC, acredita, rapaziada? Só assisti a Araca quando eu era pequena e nem lembro. Agora da Marvel comecei a assistir, Homem-Aranha. Trindade da DC e... Bracelete de... Da hora. Cara, eu não consigo falar de si, cara. Eu me acostumei falando DC e é isso. Chegou... Mano, que hoje é essa, velho? Chegou gesto novo. Ah, rapaziadinha... Zero Delay não tá na loja, Mulher Gato também não, pô, é... Já tem colocado umas coisas a mais? Enfim, pacotão do Batman Zero, Exodelta do Batman, Batman Zero com armadura, é, capa Exodelta e a picareta baixada do Batarang. Ó que picareta da hora, rapaziada. Nossa, mano, nem lembrava que eu tinha, velho. É, acho que é da hora essa skin, tá ligado? Esse Batman é legal, mas eu prefiro o normal. Não sei se voltou ele, normal. Vamos ver dessa negociação? É da série, ícones. Então quando eu clico aqui, parece que tá em comum, acho que não é não, né? Ah, rapaziada, por ter um TV-Bucks até que é daorinha, mas não é tão da hora assim. Pacotão adorado aqui, beleza. Outro dourado, Mangual da Oferenda. Maldição do Sol, tô indo os nomes aqui, tá? Oferenda. Enfim, a Sonho voltou. É a Cozinha também. Cê é louco. Bombito. Mochila instável. Críptico. É da hora a skin, a mochila dele, meu Deus, é muito massa. Puf, igual, ah, desse que veio ontem. Pode rir? Ah, pode rir, voltou. Que engraçado. Mas é da hora, pode rir. Tóxica, né? Primeiro que ele pusco. Puglista, é da hora também. Puglista, na verdade, né? É, pacotão da Monarca, os itens do Matrix, voltou, que da hora. Ó, do Neo.
Mano, Matrix é muito da hora, né, galera? Vocês já assistiram? Assisti da Trinity. Alguma coisa da hora? Não. Olha só. E 1 e 0. É, acho que do Uncharted, o Nathan Drake e a Joe Fraser, não sei se a gente fala, e o Vicky Vega da NFL ainda estão na loja, beleza? E aqui o pacotão, os itens, né, no caso, Silk Sonic aí, Bruno Mars, Anderson Paak, na loja, beleza? Rapaziada, isso, o hoje é de hoje, cara, não tem como, nota 9, tá? Tá muito da hora, mas, não, nota 10, vai, nota 10. Porque hoje que ficou faltando, tipo, a Mulher Gato, a Picareta Verde, mas mesmo assim, acho que eu não vou dar 9 por isso, não, vou deixar 10. Enfim, rapaziada, é isso, deixa o likezão aí, se inscreve aí no canal, compartilha, e é isso, galera, muito obrigado aí que assistiu esse vídeo até o final, tamo junto, valeu, falou, e é nóis.